Capítulo 1. Máquina. Mais uma sepultura contaminada. No entanto, dessa vez, o criminoso cometeu um erro. Ele perdeu a sua bugiganga e agora sei onde encontrá-lo. 702. Ok, estamos aqui em caso estranho e a gente tem que resolver casos mais uma vez. Estamos aqui no local. Setembro 19. Tá, dia 19. Nada aqui, aparentemente, essa porta. Não consigo abrir. Toca a música, isso daqui? Deve ser algum enigma. Cofre, tem um cofre aqui. Não sei a senha ainda. Pera, tem uns sinais aqui. Devo prestar atenção pra ver onde que a gente acha esses sinais. Um espelho. Ai, que susto, moço. Sou eu, né? Deve ser a gente. Aqui tem uma fotografia. Deve ser um quebra-cabeça. Sobe essa. Não. Desce essa, vem essa. Calma, eu vou resolver. Calma aí. Não faço ideia do que eu tô fazendo. Pra falar bem a verdade pra vocês. Como que eu vou fazer isso, cara? Não tá fácil, não gostei. Enfim, eu tô perdida. Vamos continuar olhando. Depois a gente volta aqui. Vinho. Eita. Como montar uma arma aqui? Não, como usar, eu acho. Não sei o que que é isso. Consegui! Meu Deus. 23. Ai, tem que anotar. Bate print. Ai, meu Deus. Como que eu anoto isso daqui, Jesus? Tá, anotei. Por que eu consigo me olhar? Deve ter alguma coisa em mim. Não. Só autoestima mesmo. Tá, isso daqui eu acho que eu já sei o que eu tenho que fazer. Tem que conectar os canos, né? Acho que é 19. Falei 19. Falei pra vocês, ó. Tá vendo? Cadê? 1. Ai, aqui era 3. Não era pra mudar. 3. 1. 9. Falei pra vocês, aí, ó. Eu falei. Tem uma chave agora. Menina, tem um livro aqui. Ih, sequência. Será que a chave é daqui? É daqui. Que isso? Pílulas. Olha, aparentemente eu consegui resolver aqui. Coloquei o líquido aqui. E parece que tá gerando. Só não sei o que que tá gerando, mas tá gerando alguma coisa aí. Seguinte, gente, a bateria da minha câmera tinha acabado, então eu vou continuar aqui jogando com vocês, só que sem a facecam, beleza? Olha, aqui voltando da máquina, eu consegui resolver ela. Bom, consegui colocar o copinho aqui embaixo e consegui colocar aquelas pílulas, aqui dentro. E deu nisso, gente. Agora eu vou ligar a máquina e vamos ver no que vai dar. Vamos deixar aqui a máquina rodando. E vamos resolver as outras coisas. Aqui tem as balas. E sem querer, eu peguei um spoiler. Então, eu meio que sei. As balas, tá vendo? Observa aqui a sequência. E aqui, gente, ó, na sequência dos livros, tem as mesmas coisas que lá, entendeu? Então, a gente tem que colocar aqui a sequência correta. Vai ser difícil. Vamos voltar lá, deixa eu observar bem. Tá, aparentemente é só ir colocando as sequências que batem, né? Gente, consegui abrir aqui os livros. Eita, peguei. Beleza, gente. Vi aqui um tutorial e, bom, aqui tem que colocar essa garrafa, colocar o uísque dentro e acender. É só isso que eu vi no tutorial, agora tem que esperar. Ah, tá, caiu. Vidro com líquido estranho. Tá, eu acho que esse foi o capítulo 1. Eu creio. Temos uma bebida estranha que eu não faço ideia do que a gente tem que fazer com ela. Nova habilidade desbloqueada: a visão fantasmagórica. Capacidade de ver as coisas escondido em outras dimensões. Ok. Meu Deus! Gente do céu! Beleza, é isso que faz o negócio lá? Tá, a gente consegue ver coisas que a gente não via antes, né? Tá, vamos observar tudo aqui. Meu Deus! Ai, tem uma mão aqui. Tem que abrir tudo, gente, para ver se tem alguma coisa diferente. Ai! Meu Deus! Que susto! Eita, peguei um negócio. Runa. Ah, eu acho que eu já sei onde que eu vou usar a runa. Aqui, não é? É, aqui a gente vai.
vai ter que achar mais 3 runas. Ok, vi o tutorial e já sei aonde estão algumas das runas. Aqui tem uma aqui no canto da gente, ó, tá vendo aqui do espelho. É, aqui, gente, cadê? Aqui no quadro, aqui no cantinho, ó, dá pra puxar e a gente acha uma chave. Essa chave abre este armário aqui. Abrimos, conseguimos pegar um crânio, uma chave de fenda e uma faca. O crânio é aqui pra cima, né, que é o parzinho que faltava. Agora vamos lá na porta e vamos colocar a outra runa. Runa não, né? É runa. Eu acho que é runa. Aqui tem um corte, ó. Será que é aqui? Isso! Cortamos aqui a poltrona e achamos mais uma runa. Mas ainda temos uma chave de fenda. Pra que que serve essa chave de fenda? E ainda falta uma runa. Tá vendo esses desenhos aqui na parede? Bom, é a ordem que a gente tem que tocar. Então, vamos tentar guardar. Humano. Não sei que bicho é esse. Mas humano, cabecinha pequena. Humano, tigre. Cabecinha pequena, tigre. Tá. Humano, cabecinha pequena, humano, tigre, cabecinha pequena, tigre. É isso? Eita, conseguimos um zói. Onde a gente usa um olho? Meu Deus. Eu já sei onde a gente usa o olho. Falta ainda uma runa. No tutorial dizia que a gente tinha que vir aqui, cadê? Aqui e pegar essa parte de cima. Ah, abrir. Ah, a gente consegue a última runa. Ai, meu Deus, tô nervosa. Será que abre a porta? Tá, vamos colocar a última runa. Abre o olho. Onde o olho olhar, a gente tem que tocar. Apareceu uma sequência musical. Ah, é aqui, beleza. Tem diferença, beleza. Menor, maior, normal, menor, maior, diferente, maior, normal, maior, diferente. Tá, parece diferente, mas eu entendo, tá? Não. Calma. Ah, eu vou anotar, gente, eu não vou conseguir lembrar. Essa. Conseguimos mais uma coisa, é o pedaço do dedo aqui do bichinho aí. Tá, ele entrega uma chave pra gente. Essa chave é da porta, será? Conseguimos abrir a porta. Capítulo 2. Após a morte, continuo a seguir o alquimista e não vou parar até o ultrapassar, porque sinto que alguém está a me conduzir. Eita, eita, eita! Chegamos aqui em outra sala, gente. Aqui de começo a gente já vê que tem umas coisas diferentes. Eita, que muda! Meu Deus, calma. Aqui tem uma sequência, tem uma mão, um olho, uma aranha, umas baratas aqui. Vamos primeiro explorar e depois a gente... Eita, caiu uma chave. Tá, vamos ir pra este lugar aqui. Conseguimos madeiras, um fósforo. Será que é pra acender? Provavelmente. Cela. Eita, um bicho. Meu Deus! Já se passaram 10 anos desde que ela morreu, mas ainda não a posso aceitar e estou à procura de uma forma de a ter de volta. 17/10. Isso deve ser a senha lá do cofre. Beleza. Aqui tem umas coisas. O demônio sabe como fazê-lo. Eu tenho que criar um corpo para ela. Tá, cubo de gelo. Ah, papou aqui. Aí a gente catou um pedaço de vidro vermelho. Gente, eu tô chocada que eu nunca ia pensar nisso. Tipo assim, a gente pega essa pecinha vermelha e coloca em cima, gente. Eu vi o tutorial e fiquei, como assim? Eu nunca ia conseguir. Aí é o seguinte, quanto mais forte tiver em cima da digital, é um número que a gente tem que clicar. Então, é 1, 6... Abrimos a sala aqui. Conseguimos catar um frasco com... Quê? Um frasco com péssimo. Parece ter uma cobra dentro. Catamos um fusível. Tá, vamos ver com a visão.